fala para o dentista um passo a passo para ele controlar o bruxismo sem deixar sequelas e sem o uso da placa, óbvio. O mais fácil é você ter um método pronto, que eu tenho esse método, e estou colocando à disposição do dentista, né? E nesse método, que já está pronto, você, dentista, pode também ir acrescentando mais coisas, porque cada paciente é uma experiência nova. Cada paciente, você pode acrescentar um pouco mais e desenvolver o seu próprio método. Assim como eu desenvolvi o meu método, é único para mim, né? E no mundo todo hoje, eu acredito que dessa forma como foi desenvolvido o meu, eu até agora não vi nada parecido. Esse é o primeiro passo, né? É ter um método, de preferência um método pronto que você possa melhorar. Assim como a técnica de escovação. Eu aprendi uma técnica de escovação na faculdade, mas melhorei muito essa técnica. E hoje tem uma técnica de escovação que eu não abro mão, eu mesmo faço questão de ensinar para o meu paciente. Segundo, né? Segundo passo. Ter coragem de pedir ajuda a dentistas mais experientes. Tem tanta gente precisando, e quanto mais gente for curada, mais gente vai querer se curar no dentista, e não em outros profissionais da área da medicina que usam remédios, né? Medicamentos. Que, no nosso caso, não é nem medicamento e nem placa. Retira os dois. Pessoa que chega tomando 4, 5 tipos de medicamentos, às vezes, para controle de dores, e a gente consegue ir retirando esses medicamentos e mudando a vida da pessoa, fazendo com que ele não cometa os erros que estava cometendo em termos de hábitos, né? Hábito simples, não pense que tem hábito que é muito complicado. O caso de roer unha, por exemplo. Certo? Teve uma fase agora aí que todo mundo foi obrigado a usar máscara, teve uma parte boa, que foi a parte que muita gente parou de roer unha porque estava de máscara. Passo 3. Se dedicar em todas as áreas da odontologia. Não vai se dedicar só ao bruxismo. Continua fazendo os seus cursos de cirurgia, de farmacologia, de periodontia, os cursos de pós-graduação. Continue fazendo. Mas aproveite neles informações que possam ser usadas no seu projeto em relação ao bruxismo e a retirada da placa sem deixar sequelas para o paciente. 4. Fazer todo o esforço para você poder dar assistência a um paciente. Porque nós estamos passando por uma fase em que o mundo inteiro está com uns problemas aí, inclusive financeiros. E essa hora de a gente dar as mãos e se ajudar. E nós, dentistas, temos uma possibilidade de ajudar as pessoas de uma forma fantástica, que traz muita alegria para a gente. Você poder tirar a dor do seu semelhante, usando as próprias mãos, os seus conhecimentos, sem precisar passar medicamentos, pelo contrário, retirar os medicamentos, sem o uso da placa, retirar a placa. Então, mas faça um esforço para que você trate de todo mundo, porque todo mundo é gente, todo mundo tem os mesmos sentimentos e é uma hora que a humanidade está precisando que todo mundo se dê as mãos. 5. Procure empregar em cada paciente que você atender todos os conhecimentos que você tem sobre a retirada da placa, sem deixar que você sequelas, todos os conhecimentos que você tem até agora. Para isso, faça uma anamnese bem feita, marque tudo na ficha do paciente, desenhe para o paciente o que for preciso. 6. Levar em conta que as sequelas que podem estar voltando com a retirada da placa e com a fase que a humanidade está passando, elas podem sim ser eliminadas sem o uso da placa. Apenas com orientação, né, uns puxãozinhos de orelha, às vezes, no paciente que não está fazendo certinho como a gente pede para que faça. Assim como na técnica de escovação. Cada vez que o paciente vem, eu dou uma verificada na boca todinha do paciente. Se tem algum lugar que ele não está conseguindo escovar bem, eu falo, pega o espelho, olha aqui, nesse lugar aqui, você não está conseguindo. Vamos fazer junto aqui. Vamos entortar um pouquinho a escova. Vamos puxar um pouquinho mais a língua. Vamos puxar um pouquinho mais a bochecha. Vamos abrir um pouquinho mais a boca. Fechar um pouquinho mais a boca. Tá bom? Esses conhecimentos todos é que vai fazer a diferença no mundo hoje, minha gente. Porque tem muita tecnologia aí, né? As pessoas fazem que não se converse mais pessoalmente.
É tudo através da maquininha, como nós estamos fazendo aqui. Mas os 5 sentimentos básicos do ser humano, eles continuam os mesmos. As pessoas têm a mesma necessidade de atenção, a mesma necessidade de interação, de se conversar. É muita coisa que nós, dentistas, podemos fazer, certo? E você, meu amigo dentista, não abra mão de empregar todo o conhecimento que você tem nesse momento que, mais do que nunca, a sociedade está precisando da gente. Um passo que ele pode dar a partir de amanhã, atendendo o primeiro paciente. Comece comentando com o seu paciente a respeito que você está achando um jeito de fazer com que ele fique livre da placa de Michigan. Vocês vão se surpreender com a reação deles de alegria, de saber que eles vão ficar livres daquele incômodo.